Todo mundo que já sonhou em ser jogador de futebol tem um ídolo para se inspirar. Geralmente é um grande craque, uma figura renomada do esporte. Alguém que atingiu a excelência naquilo que faz e por isso é referência para milhões de jovens atletas. Mas o que você pensaria se eu te dissesse que um dos grandes craques do momento no futebol tem como ídolo um atleta um tanto quanto desconhecido? É isso mesmo! Se você achava que um grande craque do futebol inspirou Haaland, você errou! E se você ficou curioso para saber quem é a grande referência do artilheiro norueguês, fica ligado no episódio de hoje do Recortes da Bola que vamos te contar por que Haaland tem o espanhol Mítio como grande ídolo no futebol. Eu sou o GG, mas antes de apresentar o ídolo cult do craque norueguês, aproveita para se juntar à família Recortes da Bola. Aqui contamos histórias marcantes e muito mais sobre o mundo da bola. Então já vai deixando seu like e clica aqui em cima para se inscrever no canal, beleza? Miguel Pérez Cuesta, pode anotar esse nome. Esse é o cara que fez Erling Haaland sonhar com um estrelato no futebol. Para a maioria das pessoas, Mítio é um mero desconhecido, mas para o craque norueguês estamos aqui falando de uma verdadeira lenda. Eu sei que é difícil acreditar, mas o centroavante espanhol que fez apenas 78 gols em toda a carreira é sim o grande ídolo de Haaland. Formado na base do modesto Real Oviedo, Mítio passou por clubes de pequeno porte do futebol espanhol, mas vamos dar uma colherzinha de chá pra ele, tá? Por certo tempo, o espanhol atuou como meio ofensivo, mesmo tendo 1,85 de altura. A virada na carreira de Mítio começou no tradicional Rayo Vallecano, quando começou a atuar no ataque. Jogando pela primeira vez na primeira divisão espanhola, Mítio anotou 15 gols em 37 jogos em La Liga. E superou um tal de Diego Costa, que atuava também no Rayo Vallecano e fez 5 gols a menos que Mítio. Aí o cara encerra a temporada cheio de moral e, claro, aparece aquele dirigente e fala: "Eu quero esse jogador." E o time era logo da Premier League, o pequeno Swansea, um clube que há poucos anos estava na quarta divisão. Para ter o centroavante espanhol, a equipe do País de Gales nem precisou tirar muita grana da carteira, não. Pagou apenas 2 milhões de libras, o que ilustra uma certa incerteza quanto ao potencial daquela contratação. Mas Mítio jogou de lado as incertezas e fez a temporada da sua vida em sua estreia pelo Swansea. Enquanto Fernando Torres definhava na liga inglesa, Mítio virava sensação espanhola da Premier League. Jogando com a número 9, ele anotou 22 gols em 43 jogos na temporada, sendo 18 gols na Premier League, ficando na quinta colocação entre os artilheiros da liga. E se não bastasse ter sido matador na Premier League, o cara ainda virou o ídolo eterno do Swansea. Ao levar o clube ao primeiro título de sua história, na épica conquista da Copa da Liga Inglesa. E olha que em termos individuais, Mítio ainda conseguiu uma convocação para a seleção espanhola, que na época tinha um craque em cada canto do campo. Daí você pensa, pô, tá dando tudo certo nessa história. Mas calma, o grande porém é que estes foram os dois únicos grandes anos da carreira do espanhol. Se Mítio fosse um cantor, ele seria uma espécie de one hit wonder, aquele tipo de artista que emplaca uma ou no máximo duas músicas de sucesso em toda a carreira. Então por que será que Haaland nutria essa admiração completamente aleatória pelo espanhol? Para explicar isso, temos que lembrar que o pai de Haaland, Alf Inge Haaland, jogou por vários anos no futebol inglês e foi nesta época, quando atuava pelo Leeds United, que Erling nasceu. Desta maneira, Haaland filho se habituou a ver o pai jogar por anos na liga inglesa e quando a família retornou para a Noruega, ele continuou a acompanhar o campeonato inglês. Naquela época, Haaland tinha apenas 13 anos, então vamos aí montando as peças desse quebra-cabeças.
O pai dele jogou por anos e anos na Premier League e aí Haaland ficou fissurado no futebol inglês e naquela idade ele começava a moldar as suas referências no futebol. E quem apareceu metendo gol atrás de gol na Premier League? Ele mesmo, o espanhol Mitchell. O próprio Haaland comprovou essa história em entrevista concedida na época em que estava no Borussia Dortmund, quando comentou que sempre procurou acompanhar jogadores da sua posição. E disse que dentre eles, Mitchell chamou sua atenção pelo desempenho fantástico no Swansea e por ser um centroavante canhoto, assim como ele. Mas por trás dessas explicações em tom de seriedade do Haaland, existe uma história hilária. Haaland se tornou um fã tão declarado do espanhol que em suas publicações no Instagram sempre marcava o perfil de Mitchell em seu rosto nas fotos que publicava. E olha que várias dessas postagens aconteceram anos após o sucesso de Mitchell na Premier League. Uma idolatria que superou o tempo. Além de todas as postagens nas redes sociais, Haaland em diversos momentos comemorou seus gols da mesma forma que Mitchell fazia em seus tempos de Swansea. Colocando a mãozinha na orelha e repetindo aquele famoso gesto do atacante espanhol numa singela homenagem ao seu ídolo. E o mais legal disso tudo é que Mitchell não fazia ideia de que um futuro craque do futebol o admirava desta maneira. Ao saber da admiração de Haaland, Mitchell, que já trabalhava como diretor do Burgos FC da Espanha, mandou uma camisa autografada do pequeno clube espanhol para Haaland. O envio foi registrado pelo Twitter do Burgos FC e foi logo respondido por Haaland, que chamou Mitchell de lenda. E não parou por aí. O site Squawka publicou um tweet destacando os números de Mitchell no Swansea. E claro que Haaland apareceu comentando o tweet com a seguinte frase: as ruas jamais esquecerão Mitchell. Depois de toda essa puxação de saco no Twitter, Haaland teve enfim a chance de conhecer seu ídolo em fevereiro deste ano. Já aposentado, Mitchell estava na Alemanha a convite da Adidas, que foi sua patrocinadora, e no mesmo local estava Erling Haaland. Segundo Mitchell, Haaland o reconheceu mesmo estando com uma máscara cobrindo o rosto. O norueguês se aproximou e tirou fotos com seu ídolo, com quem ficou conversando por quase 30 minutos. Mas é aquela coisa, amigos, amigos, negócios à parte. Construindo agora sua história num campeonato em que Mitchell deixou sua marca, Haaland pode ainda assim dizer que já superou seu mestre. O próprio Mitchell admite isso, mas é curioso se deparar com uma idolatria tão incomum, já que geralmente nossos ídolos são praticamente modelos inatingíveis. Talvez o grande recado que fica nessa história toda é que muitos jogadores não têm ideia do alcance que eles têm. Seja um grande craque ou um jogador mediano, todos podem se tornar ídolos. Afinal, o futebol é o esporte mais visto do mundo. Vai que um novo Haaland estará de olho. É fim de papo, galera. E aí, tinha ideia de quem era Mitchell? Comenta aí e lembre-se de deixar seu like no vídeo, porque isso ajuda a divulgar nosso material e fortalece o nosso trabalho. Aproveita também para se inscrever no canal e olha, se você curte o Haaland, já tá aparecendo aí na sua tela o vídeo em que contamos os 5 motivos que fizeram ele fechar com o City. O cara fez a escolha certa. Clica aí, você não vai se arrepender. Até a próxima!